De tudo um pouco com Beto Loyola. Oferecimento BMW Isar. Carvalho Super, feito para a sua família. Pax União, amiga das horas difíceis. Bom dia, caros telespectadores. Porque hoje é sábado, é dia de tudo um pouco. E eu costumo contar com a presença de vocês aí nas TVs de vocês, em qualquer lugar em nossa capital e em nosso Piauí. Claro, hoje, no programa de Tudo Um Pouco, nós temos uma entrevista com Pedro Nogueira Neto e outra com Silvio Leite, de Repeteco. A seguir, claro, né? Nossa conversa com Pedro Nogueira Neto, presidente do Conselho Regional de Corretores de Imóveis do Estado do Piauí, com Silvio Leite, em Repeteco. A seguir, o nosso ping-pong com o Dr. Pedro Nogueira Neto, presidente do Conselho Regional de Corretores de Imóveis do Estado do Piauí. Meus queridos telespectadores, e no quadro Sala VIP de hoje, nosso entrevistado é o jovem Pedro Nogueira Filho, que é presidente de corretores de imóveis, da entidade, né? Corretor de imóveis do estado do Piauí. Pedro, bom dia. Olá, bom dia Beto, bom dia amigos telespectadores que estão assistindo esse programa de Tudo Um Pouco. Então, falar um pouquinho hoje sobre a atividade do conselho. Como é que é essa atividade do conselho em tamanha pandemia? Exatamente, essa é a discussão em relação à pandemia atual, né, que ela atingiu não só o mercado imobiliário, como a economia como um todo. Então, o mercado imobiliário não deixou de ser uma das situações que a pandemia, os reflexos da pandemia acabaram atingindo. Então, a gente está nessa reprogramação da retomada, da flexibilização a partir do dia 6 de julho. Estamos em conversa com o comitê gestor da pandemia no município, mas realmente é uma situação bastante complicada, né? Porque a gente tem diversas situações, como aluguéis, a compra e venda também, que alguns compradores tinham adquirido seus imóveis, mas estavam no processo de regularização e isso foi pausado, né? Devido ao fechamento de a prefeitura realmente não estava funcionando. Então a gente depende de alguns órgãos funcionando para poder o fluxo da transferência imobiliária ali atingir seu resultado. Então a gente está nessa programação a partir do dia 6, retomar mais as atividades, né? Novo decreto do governo e da prefeitura. Mas os reflexos, eles são visíveis, né, e presentes. Eu tenho recebido muitas ligações, muitos pedidos, né, para negociar com as entidades para a gente voltar realmente a flexibilizar. Me dá uma informação aí também para o nosso telespectador. Pedro Neto, vocês têm vendido bem? É claro que você entra em contato com os seus, né, com os aliados, né, da entidade, claro, as pessoas que são sócios. E também vocês têm um comitê, né? Exatamente. Na verdade, é uma... Dentro da entidade, funciona o quê? Dentro da entidade, somos 27 tem um conselho. Conselheiros, né? 27 conselheiros, corretores. Então, o conselho, ele tem o Conselho Regional do Piauí e o Conselho Federal. E você é o presidente do Regional. Do Regional do Piauí. E todos os estados têm realmente um Conselho Regional de Corretores. Entendi agora. E é isso que o nosso ouvinte telespectador quer saber. Nosso telespectador, claro. Me diga uma coisa, mas tem vendido nessa pandemia? Exatamente. A gente, o Piauí, ele escuta muito reflexo de São Paulo, Brasília, Rio de Janeiro, que são os principais eixos econômicos do país. Então, São Paulo, a gente em conversa com alguns colegas de São Paulo, ele já tem reflexo de retomada da atividade imobiliária. Alguns clientes já comprando, procuras já aumentando, visitas também, solicitações de visitas que tinham realmente parado bastante, foi uma queda brusca e Piauí já está iniciando nesse reflexo. Tudo acontece primeiro no eixo Rio-São Paulo e o reflexo é sentido quando a economia voltar ao normal, né? Eu acho que
tudo voltará ao normal. Pedro? Tudo voltará, até porque o que vai ocorrer, na verdade, não é um fim da atividade imobiliária, né? Nem claro, de qualquer outro. Não vai deixar de existir, evidente. É evidente. Então vai ter uma remodelagem do mercado consumidor. O mercado consumidor que antes focava em apartamento, hoje está procurando casa. Em condomínio, até casa solta fora de condomínio. Então, é essa dinâmica que está acontecendo que os corretores eles têm já compreendido. Deixa eu falar uma história, uma coisa que é pouco notória. Eu viajo sempre, né? Por ser colunista, tenho que viajar tanto para o Nordeste como para o Sul do Brasil, para o Sudeste. E eu vejo muito isso. As pessoas comentam que Teresina imóveis é muito caro. Você vê Fortaleza, né? Uma coisa que é pouco notória. Você acha que, mesmo assim, com esse título, que Teresina é uma das cidades do Nordeste, que os imóveis são caros, é porque Teresina está progredindo ou é porque o povo aqui tem dinheiro? Realmente, é uma situação peculiar. Né? Teresina, apesar de ser somos um estado, realmente, já, isso é estatisticamente... E está em desenvolvimento, né? Está em desenvolvimento, mas ainda tem uma renda per capita baixa, né? Então, assim, proporcionalmente ao Ceará, que já é mais evoluído, tem uma renda per capita maior, o Teresina realmente tem um metro quadrado mais caro, né? Mais oneroso. E aqui as coisas realmente são vendidas, né? A gente... E também tudo é umas coisas mais novas, né? Deve ser mais criatividade. E não sei, porque Fortaleza é uma capital bem antiga, né? Fortaleza cresceu muito. Cresceu então muito, lá tem, né, muitos espaços. E Teresina, ela tem um limite urbano menor que Fortaleza. E aqui os espaços eles são mais restritos, né? Então, realmente, o nosso metro quadrado, ele é aquele metro quadrado valorizado, aquela... situação de você comprar aquele imóvel no Jockey, né? Então, se você for morar no Jockey, você vai pagar um metro quadrado claro, mais caro, porque é uma região bem localizada, diferente de outras regiões. Mas eu tenho visto, viu, Pedro, você como presidente da entidade, desenvolver muito, por exemplo, você vai na Santa Maria da Codipe hoje, você vê apartamentos iguais aqui, a Santa Isabel, a Morada do Sol, apartamentos lindíssimos. Exatamente, a preferência do público tem sido sempre por situações de bom acabamento, né? Obviamente na medida do possível, mas os imóveis, as construtoras que têm a sua metodologia de trabalho de valorizar o acabamento, eles têm tido bom resultado, o cliente ele procura isso. Que providências a entidade, inclusive através de você, que é o presidente, vai tomar depois dessa pandemia que deve estar encerrando com fé em Deus? Que providências vão tomar para que as coisas voltem a funcionar como manda o figurino? Exatamente. Uma das situações que a gente está planejando, junto com os conselhos regionais do Brasil inteiro, é uma atividade de agenda legislativa, na verdade. Então, a gente está entrando em contato com alguns deputados, alguns senadores. Hoje é o lançamento dessa agenda legislativa dentro do Congresso para a gente buscar diminuição do juros, financiamento. Estava agendado para ir, né, para Brasília, mas infelizmente a gente teve que cancelar. Essa agenda vai ser virtual, a gente vai entrar em contato com os senadores virtualmente, os deputados, solicitando, né, buscando auxílio para... Porque assim, o mercado imobiliário como um todo, construção civil, os corretores de imóveis que fazem a venda, eles trabalham juntos e tenha certeza, qualquer governo que esteja no comando do nosso país, ele vai ter que investir no mercado imobiliário. É o grande gerador de emprego. O mercado imobiliário proporcionalmente gera mais emprego que qualquer outro setor de atividade econômica. Então, assim, tem que investir no mercado imobiliário, na construção civil, e ser ela a mola propulsora da retomada das atividades econômicas. Esse governo que está agora. Esse é nosso objetivo. O governo que está agora, tanto o governo o nosso, o estadual, né, que é quem dá o pontapé inicial, e o federal tem dado apoio à construção civil? Em termos de Estado, em termos de Brasil? Em termos de Brasil, tiveram algumas legislações que o Congresso Nacional aprovou, né, obviamente com o apoio do Poder Executivo, mas o Congresso Nacional aprovou. Na pandemia, essa redução da jornada de trabalho foi um benefício enorme para as pequenas e médias empresas. E a gente está sempre em conversa com o governo do Estado para que na retomada das atividades a partir do dia 6 de julho, a construção civil também esteja de acordo com os protocolos, né? A gente realmente tem que priorizar a saúde da população, dos colaboradores como um todo, mas já temos que começar a trabalhar essa flexibilização que já dura mais de 100 dias, né? O fechamento completo do comércio. Bom, gente, e aqui nós conversamos com o Pedro, ou seja, o Dr. Pedro Nogueira, que eu conhecia muito o pai dele, é uma figura, inclusive foi entrevistado por mim há meses atrás, falando
quase do mesmo assunto. Claro, do mesmo assunto, um falou diferente do outro, né? E eu tenho certeza que ele está muito feliz por eu estar me entrevistando aqui, porque com ele certeza. Era meu amigo. E o Pedro é presidente do Conselho Regional de Corretores de Imóveis e o nosso programa de Tudo um Pouco fica para suas considerações finais. Pronto, é, obviamente, Beto, você quando tocou nesse assunto do meu pai, né, do Nogueira, é, nosso eterno presidente do Conselho, ao qual eu, como filho, eu tenho uma admiração enorme por ele, não poderia deixar de tocar nesse assunto, né? Claro, ele deve estar num lugar maravilhoso, que ele era maravilhoso. Então, a gente, o Nogueira foi eleito presidente, eu era conselheiro da instituição, são 27 conselheiros, a gente teve uma nova eleição agora para finalizar o mandato dele, e me coloquei à disposição, foi por unanimidade, todos os 26 conselheiros escolheram, né, eu, a minha porque pessoa como presidente. Porque você deve ser um menino bom, quando a gente é bom, as pessoas abraçam a gente. Amém. E assim, o papai com certeza, ele, todos os pais querem os filhos sempre muito bem, né? Claro. Então a gente vai continuar, tem esse compromisso com a categoria e tem também um compromisso pessoal de continuar o legado, que foi um legado maravilhoso que nosso Nogueira deixou aqui na Terra, e a gente vai continuar. Eu tenho escutado alguns amigos dizendo, não, a pessoa não está aqui presente fisicamente, mas aquele legado que ele construiu é a vida dele. Então a gente continua passando de pai para filho, e meu filho também, a gente vai continuar o legado do avô, que ali a gente vai continuar a memória dele viva, né, na nossa presença, na nossa espiritualidade, e fazer... não só na profissão, mas na fé e na família, a gente construir a trajetória que ele sempre sonhou para a vida dele. Né? Meu querido, muito obrigado pela atenção, viu? Eu que agradeço. Com Deus. E a gente está aí, qualquer coisa, tá bom? Disponha sempre. Muito obrigado. Obrigado. Até breve. Uma pausa para os nossos comerciais. Olá pessoal, eu sou o Marcos Frota, estou aqui na Pax União, porque aqui tem um atendimento humanizado e de alto padrão, com profissionais prontos para atendê-lo durante 24 horas por dia, com respeito e dedicação, prezando sempre pelo conforto e pela tranquilidade dos seus clientes. Seja sócio Pax União e conte com descontos exclusivos em exames médicos em diversas especialidades. Além de contar com a excelência dos serviços de assistência familiar que só a Pax União oferece. Faça como eu. Venha para a Pax União ou receba em sua casa a visita dos consultores. Pax União! Amiga das horas difíceis? Amiga das horas difíceis. Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Luiz Guilherme, sou gerente de vendas da ISA. Queria convidar vocês para conhecer algumas novidades aqui no nosso showroom. A gente está com o novo BMW 850i. A gente tem o novo Série 3, novo X1, novo 118, então muita novidade. Vem aqui tomar um cafezinho com a gente e conhecer esses veículos. Agora nós iremos ver de perto mesmo, claro, como de praxe, os melhores momentos da nossa entrevista com o querido Silvio Leite, aqui no De Tudo um Pouco. Bom dia, caros amigos telespectadores. E eu escolhi Silvio Leite para um bate-papo. No quadro Sala VIP de hoje, no programa De Tudo um Pouco. Silvio Leite, que eu conheço há muitos anos, não vou dizer tantos anos, porque vão chamar nós de velho. E vai dizer a sua idade, nem a minha. Mas eu estou com essa pessoa que eu conheço há muitos anos,
Silvio Leite. Silvio Leite, bom dia. Beto, bom dia. Quero primeiro, Beto, parabenizar pelo seu quadro. Eu vi você... Porque às vezes a gente vê, por exemplo, a história da Fábio, a história do Tony, acho que caiu de paraquedas, né? E você conseguiu... Você gostou muito? Consegue ir na profundeza das pessoas. E é bom quando as pessoas conhecem as histórias de pessoas públicas, como o Tony, como a Fábio. Como você, que tem uma história. Porque tira mito, descobre mito. E uma coisa que eu gosto sempre de contar a minha história, também para dar exemplo de que as pessoas podem conquistar o sucesso no trabalho, fazendo as coisas certas. Certo, né? Porque o errado termina errado. E o certo? O errado um dia cai. E o certo termina certo. Descobre. Silvio, para começo de conversa, começou a trabalhar desde quando? Com quantos anos? Meu primeiro emprego foi com 15 anos. Que coisa boa. Acredite, nas Casas Pernambucanas em Belém. Contínuo, eu lavava banheiro, mas eu fazia tão bem feito que você podia sentar no banheiro e comer um sanduíche. Então, a partir daí, aprendi com meu pai, o legado do meu pai, fazendo as coisas direito, eu tive uma ascensão muito rápida na Pernambucana. Eu fui, Beto, gerente de Pernambucanas aqui em Teresina, mais novo do Brasil. Eu vim para Teresina com 21 anos, gerenciar um magazine que era uma atração turística, tinha escada rolante, né? Que era ali onde era o calçadão. Onde é o calçadão que hoje não tem... Rio Branco. Eu acho que ainda lembro de Pernambucanos. Tinha o Capana também, não era? Tinha o Capana no calçadão. Mas só quem tinha estado em escada rolante naquela época era pernambucana. Era uma atração turística. A pessoa vinha aqui e tinha que andar na escada rolante. Beto, era o seguinte. Eu novo, né? Cheguei em 21 anos, bonito, né? Gerente da Pernambucana, que era uma autoridade. Você naquela viu, época, é... gerente da Pernambucana, gerente do Banco do Brasil, né? Autoridade. E... teve uma coisa, Beto, que eu vi, foi um desafio da Pernambucana, que eu tinha que mudar a história da loja, tinha que tirar um gerente que tinha 30 e tantos anos de empresa e não podia ser demitido, e estava atrapalhando as vendas, e vim com a missão de mudar. Mas eles disseram logo, olha, se der errado lá, você vai ser demitido, porque ele tem 33 anos, você só tem 6 anos de empresa. E deu errado, eu fui demitido de uma forma traumática, e eu digo que as quedas têm o resultado. Por causa da minha demissão, eu fiquei em Teresina. Eu não conhecia ninguém aqui. Meu sonho de consumo era, por exemplo, gerenciar uma loja em Natal, uma loja em Fortaleza. Porque você é do Rio Grande do Norte. Sim, e é praia. É verdade. Então, foi um impacto muito grande quando eu fui chamado, disseram, você vai morar em Teresina. Porque Teresina não entrava no nosso radar. Então, eu quero gerenciar a loja em Salvador. E naquela época, Teresina era uma cidade de 300 e poucos mil habitantes, né? Pequena. E tal, a gente passava... Se fosse, né? Aí eu cheguei, Beto, aqui na segunda-feira, e trabalhei, quando foi no sábado, um chefe meu lá disse, vamos tomar um chope ali. Rapaz, quando eu saí, que entrei na Frei Serafim, foi um impacto muito grande. Uma avenida bem iluminada, bem valorizada e tal. Bom, fui demitido, fiquei em Teresina. Fiz relacionamento, eu vou ficar aqui para mostrar que eu fui demitido injustamente. Silvio, no governo. Esteve no governo, não foi? Ah, Beto, você quer que eu diga que foi? Claro, eu estou aqui para lhe perguntar. Veja só, eu me pra saber, nosso telespectador ficar atendendo. Ninguém imaginava eu participar de governo, até mesmo porque a minha afinidade era com o PFL. É amigo do Heráclito, amigo do Frei Neto, amigo sempre, do né? Uva, e fui participar do governo do PT. Do Wellington, primeiro governo do Wellington. Uma hora que o Wellington estava bastante fragilizado, mas como eu estava viajando muito, eu vi que ele podia fazer muito pelo que... Você foi turismo, né? Não, eu fui primeiro comunicação. Comunicação, é verdade. Numa época que ele estava lá embaixo, no fundo do poço, tinha 12% de audiência, eu vim aqui para a casa dele, só era eu e ele. E eu dei um impacto grande. Primeiro, Silvio Leite na equipe do Wellington, foi um impacto muito grande. Eu fiz uma posse, levei gente para o Carnaval, que fazia anos que não ia lá, entendeu? E me orgulhei muito de ter participado daquele governo lá. O governo que tinha Regina, que tinha Antônio Neto, que tinha Antônio José, Joaquim Almeida, Kleber Olaio, entendeu? Que estradas, inaugurações, tal. Hoje eu me envergonho do governo atual do Elo. Não tem nada a ver o governo atual do Elo com aquele governo lá, que me seduziu. Eu digo, puxa vida. Eu vou ter... Mas você está falando isso... Eu gostei muito da sua atitude, de ser realista. Você tem mágoa? Não, não tenho mágoa, não. Porque eu me envergonho, porque, veja só, por que eu fui para o governo? Para poder contribuir para melhorar a condição de vida dos piauienses.
eu melhorei, elevei a autoestima. Piauí é feliz, quem vive aqui como nós. Mas é lindo, isso eu adoro. O governo deu outra para cima e tal, tal, tal. E ganhar, não ganhava. O que eu gastava para ser secretário era o dobro do que eu recebia, você entendeu? Benefício próprio, nunca tive um litro de gasolina. Meu carro, eu viajava no meu carro, para não andar no carro de governo. E eu vejo hoje totalmente descaracterizado o governo, que é político, que é das ações em prol do... Então, não tinha escândalo político, não teve uma topique, não teve, é, cara, entendeu? E as pessoas acham que eu sou muito próximo do governo. E hoje eu estou totalmente distante, entendeu? Admiro o Hélio como pessoa. Pessoa entusiasmada, um amigo espetacular. Eu também acho ele muito, muito gentil, quando, muito otimista, exagerado. Quando vê a gente, tudo faz. Mas então veja, eu tenho certeza que eu contribuí. Claro, não tem dúvida. Certeza, tu passou pela cultura não, pelo turismo. Fui o primeiro secretário de turismo. Foi, é verdade. E as pessoas, ah, foi o secretário de turismo. Eu criei a secretaria, eu poderia ter feito muito mais, porque eu tinha muitas ideias, muitos projetos arrojados, muita credibilidade. As pessoas acreditavam em mim e tal, mas não fiz muito, porque eu fazia o projeto, não conseguia o dinheiro. E o executivo tem dinheiro. E eu dizia, puxa vida, o turismo, Beto, o turismo oferece emprego para uma senhora que limpa o chão, que sem estudo, mas qualificada, é poderá chegar governando. É verdade. O garoto que entra no lugar, no restaurante e tal. E nós temos um potencial aqui que o Papai do Céu nos deu de graça, que poucos estados têm. Nós temos mar, nós temos natureza, que é o delta, nós temos arqueologia, sete cidades. Não, aqui vamos para a Zona Norte. Você tem sete cidades, você tem Pedro II, que é uma cidade fantástica, que eu adotei, você sabe disso. Serra da Capivara, velho, 5% do mundo conhece, que está lá organizado graças à Nied Guidon. Precisava que o Piauí tivesse várias Nied Guidon, brigando com todo mundo, mas fazendo. Serra da Capivara é um orgulho, e que os piauienses não conhecem. Eu incentivei, papai, pega meus filhos, levei todos lá. Os amigos do meu filho. Eu já fui duas vezes, vamos gostei lá. Muito. Tudo organizado, o mundo inteiro vem conhecer Serra da Capivara e só conhece o que está lá organizado, é 5% do que tem lá. É verdade. Porque... Silvio, e quantos filhos você tem atualmente? Eu tenho um Woods. Comandante Urso. Tem um que é o piloto, eu lembro piloto, do Urso. Tem faz um, o que gosta. O Silvio Filho, né? O Silvio Filho, que mora em Teresina, o Marquinhos, que faz engenharia, meu companheiro, e a Julinha. O Marquinhos é o que mora com você? Está fazendo engenharia. Nasceu em Belém. Nasceu aqui, morou em Belém, morou na Inglaterra e agora Silvio, é meu companheiro. E quantos casamentos, querido? Aí, relacionamento, Beto. Eu tive, na verdade, 3 relacionamentos. Alguns desfeitos de formas traumáticas, que não vamos aproveitar aqui para falar, que me deixaram mágoas, né? Mas que eu dei a volta para o sim. E você é um feliz? Eu sou feliz, velho, porque eu faço o que eu gosto. Sabe o que é que me faz feliz? Servir as pessoas. Claro, eu sei disso. Ninguém, mas se você é aposentador, eu estou nada. Todo dia eu passo 2 horas no telefone. Você trabalha, eu sei, com consultoria, ligando, né? E de graça. Acredita muito em você. A pessoa, né, que é o ombro, agora tem muita gente. Liga para mim, eu vou, vamos fazer, dou ideias fantásticas, porque eu tenho muitas ideias, eu estudo muito, velho. Eu sei disso. E todos os eu dias, sempre encontro contigo, mas em voos. Pois é. Muita gente encontrei umas 3 ou 4 vezes voando. Beto, eu entro no avião daqui para os Estados Unidos, é a mesma coisa entrar no carro e ir daqui para Alves. Entra ali, sento, durmo, tomo meu vinho, durmo, acordo, tá. Não, toda vez que eu tiver só dá para dar bom dia. É, dirigir, adoro dirigir, pego um carro aqui, vou bater no Rio Grande do Norte. Então hoje eu sou um homem feliz, realizado, tenho uma família constituída. Graças a Deus. Quando eu fui para Belém, lá não ia caber o que eu tinha. Nós fizemos um leilão, você lembra, em prol do Lar de Maria. Eu fui. Que essa é outra coisa, Beto, que eu faço. Eu tenho as instituições... Você ajuda, né? Que cuidam de crianças. É o Lar de Maria, a Pai de Piripiri e a Creche Dom Abel. Entendeu? Hoje mesmo fiquei aqui, estou tentando organizar uma live para renda lá para a Pai de Piripiri. Entendeu? Só organizamos um leilão com peças minhas aqui, de amigos, e deu para o abrigo dos velhinhos. Então, aí doei, rendeu 120 mil reais naquela época. O chalé que eu tinha em Pedro II, que era de sonho, foi eu que incentivei construir. Você fez um, eu vi o também, leilão rendeu leilão. 220 mil reais. Que é uma casa, é um chalé muito bonito que você tinha lá. E se eu pudesse, faria muito mais, porque eu vejo
quando você vai no Lar de Maria, você vê aquelas crianças que precisam de diário de papel do Estado, e o Estado não faz. E às vezes até atrapalha, porque mete o dedo lá e atrapalha. Às vezes é obrigado a sair brigando aqui com o secretário de Educação, secretário de Saúde, que não repassa o que deveria repassar. É a Prefeitura de Campo Maior que corta a merenda lá do abrigo do Abel, entendeu? Do a pai de Piripiri, é todas essas coisas. Então, isso é uma coisa que eu faço com prazer, com satisfação. O bem material, eu vou fazer um leilão aqui, Beto, esses dias. Magnetos aqui, que eu tenho do mundo inteiro. Coleção do Hard Rock ali. Vou leiloar para renda para eles. Porque a casa é uma casa confortável, uma casa... Então, mas eu penso em morar num apartamento, não cabe tudo isso. É verdade. Então, vou fazer o quê com isso? Sua casa é bela, muito boa. E eu dou presentei os meus amigos. Aí senti o João Batista lá de Pedro II, que é o dom. Poucos artistas piauiense não andaram debaixo do meu guarda-chuva. Porque custa o que você apoiar um artista? Incentivar, não é verdade? Não custa nada, velho. É verdade. Mas, meus queridos nada. Telespectadores do programa Entre o Povo, e aqui foi uma conversa que eu tive, amigável, um ping-pong com o Silvio Leite, porque o Silvio Leite tem história e é história, né? História. E quem tem história tem que ser contado. Silvio, muito obrigado pela atenção, por ter me recebido na sua casa. Em tamanha pandemia que nós estamos com a maior dificuldade de encontrar pessoas para entrevistar. E não foi por isso que eu estou aqui, porque eu já estava há muito tempo comigo pensando em vir lhe visitar e lhe fazer uma entrevista. Até porque eu sou grato por tudo que você fez também por mim, quando você estava nas empresas, no Grupo Claudino, como você mencionou, no próprio Pago Contas, que era de sua propriedade, e que você nunca deixou de ser elegante com a gente em receber e em ajudar também. Beto, eu agradeço. É o seguinte, eu acompanho a vida de vocês, né? Converso com a Elvira Raulino. Claro, Elvirinha, gente boa. Então, admiro a sua perseverança, você homem de rádio, homem de jornal. Esse programa de televisão é um programa ímpar, você não pode mudar nada nele. Obrigado. Eu ia te entrevistar. Era no Truando com o Beto. Pois é. Nós andando, conversando. Mas como a gente está em pandemia, nem o motorista... Mas tem muitas histórias, Beto. Você vai contar lá. E as pessoas conhecem. Porque às vezes a pessoa caiu de paraquedas. Ninguém cai de paraquedas. Ninguém cai, é verdade. Já multitrepado foi alguém que botou. É verdade. Entendeu? As pessoas e chegam cai, lá, né? Que só, olha, não tem como, Beto. Chega lá sem trabalho. Sem perseverança. Sem perseverança, sem fazer as coisas certas. É verdade. Porque você pode até chegar fazendo as coisas erradas, mas um dia você se descobre. Mas temos vários aí, exemplos, né? Descasca, escorrega e vem as dificuldades. Então eu quero parabenizar, incentivar que você descubra outras pessoas. É um programa magnífico. Obrigado, querido. Muito horário obrigado, bom, muito que é sábado de manhã, repete domingo. E as mídias sociais aí, que a Bandeirante está trabalhando como ninguém. Eu quero agradecer esse carinho. A gente está aposentado, mas as pessoas ainda lembram. Mas você é uma figura que ninguém pode esquecer. Eu não me forço, Beto, de contar a minha história para servir de exemplo para a juventude. Eu digo, todos podem chegar lá. Eu, lá em Martins, essa minha cidade, eu sentava na praça, nem nos sonhos imaginava chegar onde cheguei. Mas cheguei. Fruto de quê? Fruto do trabalho, de fazer perseverança, acreditar. Curiosidade, talento. Eu caí, é um monte de mas história, levantei né? E tirei lições da queda. Então eu digo, olha, todos podem chegar. Nunca pedi um emprego de favor. Nunca dormi, Beto, pensando que outro dia eu seria demitido. Nunca. Sempre acreditei, passei crises, né? Todo mundo passa, né, Silvio? Mas chegado, eu vou não. Então, porque eu sempre fiz as coisas certas. Eu sempre fiz o algo mais, não era obrigado fosse sábado, fosse domingo, e já lhe disse, nunca me senti explorado. Precisava? Eu estava lá, estava junto. Entendeu? Qual é o problema que tem? E criei meus filhos. Bem viajei, criado. E ainda fazia muita fofoca lá no bar do Santana. Silvio, muito obrigado. Obrigado. Meus queridos amigos telespectadores, muito obrigado pela atenção, prometendo de voltar, claro, no próximo sábado, às 10 horas da manhã, com mais um De Tudo Um Pouco. De Tudo Um Pouco, com Beto Loyola. Oferecimento BMW Isar. Carvalho Super, feito para a sua família. Pax União, amiga das horas difíceis.